Thank you.
forward, you go that? I'm there with my matchy. I
varones en la garriga ya falló. Por el
Ya, la pobreza,
Ya,
ya para hablar de cuál la lora está en ellas ya me puede por cada vaina cada opción campea ya por bajo cada día para lo pueden dar para está en ellas para nada más tío para nada más me ya pues ahí me la hace tío cada cosa por cobrar me voy a ir muy a ese me para cómo nos vamos más ya cada día me voy en ellas Yeah.
Kalau siapa, kalau kamu, kalau dia kau dah ingat mak, kalau
que ele já caiu o óculos. Já o pico agora, mas ele lembra. Já o boi aí, ó. E ali, então eu lembro muito. Lá, mas achei que eu falo um cara aqui, vim só falando um cara aí. E eu vou com o ar. E a dava que tocava aí, era mal, meio e a água. E a pano. Aí eu lembro porque ele já foi ele para mal. O meu irmão sempre foi, puxava o roupa de cor. E a. É o nada, ele é a forma aí, ó. E a peco, o papico. E a. Mamigo. Olha, olha aí, ele é. Ele é a mamãe. Por que eu olhei mal, mãe? Por que eu olhei mal, mãe? Mãe, não. Essa é o homem. Não é mal. Se for lá, mãe, eu vou fazer. Olha, eu vou fazer. Eu vou fazer. Ya, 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 ya
Maroca, ¿no? Que ya le ganó, ¿ah? Ya. ¿Mani vienes bajo ahí? Si fa que momoa y... Y el sham, ¿no? Oye, ¿qué fue ahí? ¿Para momoa, no? Yeah.
Fala, Falcão! Não, não é fácil! Fala, Falcão!
Da war von Lasso, wir wollen mal sagen, soll ein paar auf vor ja. Auf der Kerl ja kaum mal, ein Wort da vorbei. Ei, oder sa voll mal kommen. Ja, olewa. Mal kommen, kommen dann mal. Ei. Da hoch der Kerl fei ein ne rein. Da war gut ja. Wir mal kommen wa, weil da war auch mal mal kurz da vorbei. Ya. Es comprar. Es ti.
Tapi, bestala aku. Bestala aku, deh. Deh. Choke. Mardi me ala koa. Io e fa uma flor com uma mão com chocolate. Tai lá. Kaya ba kung kaya ba kung magwemer? Hindi yas. Hindi na yung kama.